Ok, pessoal, aqui é um recado para vocês aí. É o Papá Sierra 5 Alpha. Então, um abraço para todos vocês. E quando eu estava na estação espacial, eu lembro que eu fiz contato com vários radioamadores também. E é uma coisa que eu acho que a gente podia usar muito mais dentro da educação. Pensem sobre isso. Como colocar radioamadorismo dentro da educação para incentivar a garotada a estudar mais eletrônica e a partir daí outras coisas. Pensem sobre isso aí. Um abraço. Valeu. Obrigadão. Obrigado. Vamos lá.